Estamos de volta. Eu. Com o cofre. E a Mari Verdão. Exatamente. E você e o cofre com R$460. É agora. É agora. Não, tenho certeza. É certeza, hoje. É hoje. Hoje sai. Nós vamos começar por onde? Pela lista do WhatsApp. Não, nós vamos começar falando de Lojas Mariano. Exatamente, pessoal. Aí passa nas Lojas Mariano, compre lá utensílios para sua casa, presente para sua mãe, material de escola para criançada. Tudo. Tem doce também lá, doce? Viu? Tem chocolate. Adoro. Milka. Passa lá e compre nas Lojas Mariano. Loja e por lá Mariano. Você pode participar também. Eu acho que vai abrir hoje. Vai abrir hoje. Israel também. Mas começo aqui no Facebook, Mari. Se não abrir, amanhã o Luiz estará aqui com a urna. Pessoal que comprou nas Lojas Mariano e preencheu, colocou os dígitos, lembrando que o 1 e o 0 nós já disponibilizamos para vocês. Pessoal que comprar, então, lá na Lojas Mariano, pode, então, colocar na urna e amanhã o Luiz virá aqui para a gente fazer o sorteio. Beleza? Bora? Se posiciona. Já estou pronta. Então, vamos lá. Sorteio do Facebook da Cultura, hein? Atenção, parou? Regina Santos, número 1013. Regina, é agora. Regina Santos, pode digitar. É agora ou nunca? É agora. 10, 13. 1. Não, para. Não posso. Aperta mais com... Não posso. Com mais vibração. 10. Eu tô tensa. Eu tô tensa. Entendeu? Não acredito. Estou muito tensa. Não posso, assim. Não falou, foi. Falou, vamos para o WhatsApp agora, hein? As pessoas que cadastraram no Olha WhatsApp. Olha o tanto de gente que cadastrou hoje. Atenção. Parou. Regina Bernardino. Final do telefone 0835. Ela que mora lá no bairro. Nu. A senha. 10:41. Mari Verdão, calma. Lá. Calma. Se prepara. Se benze. Pede pra Deus. Isso. Agora sim. Podemos? Com energia e força. Qual que é? 10:13. 10:13. 10:41, menina. Entendi. 10:41. Vamos lá. Ai, 10, meu Deus. 1, 0, 4, 1. Oh! Ah! Meu Deus do céu. Oh, Deus! Mari, é com... Vem aqui, você. Vou te ensinar. Vem aqui, você. Vou te ensinar. Deixa eu te ensinar. Vem aqui, porque como agora... Se abre um cofre. Agora eu quero ver. Vai. Agora eu quero ver. Escolhe. 2, 3 e... Parou. Evandro Pires, final do telefone 4694, mora centro. No centro. Calma. 1091. 1091. Atenção, Evandro do centro. E agora vai. Vai? E vai. 1091. Não, calma agora. É a sua vez de ficar fazendo essa pressão? Não, vai. 1091. Não. Não, pode ir. Pode ir, pode ir. Você acha um bom número? Eu acho. Então vamos lá. 10, 9, 1. E aí? Ah! Eu não acredito! Eu crente que... Não ia... acredito! Eu crente que ia abrir. Meu diretor, por favor. Por favor. Se você puder, coloque ele aqui pode. Na tela todas as pessoas que estão participando pra gente, aqui no WhatsApp. No WhatsApp? Do WhatsApp. Vai. Olha o tanto de gente participando desta promoção. Muito obrigada, viu, gente? Muito obrigada. Estou muito feliz. Olha! Muita gente. Diretor, muita 460 gente. Não saiu. E agora? E agora? Mais 20. Mais 20? Mais pra 20. Amanhã, R$480. E amanhã, hein? Israel Espíndola, amanhã, Luiz, das Lojas Mariano, estará aqui. Sim, com a urna. O pessoal tem comprado lá na Lojas Mariano, tem participado, colocado a senha com os 4 dígitos. Lembrando que... Amanhã é sorteio da urna. Sim, lembrando que 1 e o 0, ó. Tá aqui, printa aí, ó. Você que tá acompanhando a live, printa, tira foto com o seu celular. O 1 e o 0, nós já revelamos pra vocês. Já revelamos. Ou então as pessoas já podiam ir copiando esses números que não estão saindo. Eu falei. Né? Falei isso aqui na semana passada. Acho que falei essa semana também. Anota todos esses números, né? Que as chances vai aumentando aí de vocês acertarem uma hora. Uma dica dessa boa, hein? Então amanhã, R$480
na promoção O Cofre, um oferecimento da Lojas Mariano. Bom, enfim... Mais um TVC Agora. Chega ao final. Sexta-feira amanhã, meu querido. Amanhã é sextou. Ó, tô sentindo coisa cheiro boa de sextou. Ô, delícia! O sextou com muito gosto. E amanhã tem R$480. R$480, gente. E amanhã tem R$500. R$500. E amanhã tem Meu Bom Vizinho. Olha! Duas cestas básicas. Imperdível TVC Agora, então, desta sexta-feira, hein? Não, imperdível. Lotado de prêmios pra vocês. Gente, ó, muito obrigada pelo carinho de hoje, todos os dias, de sempre. Amanhã estaremos aqui, neste mesmo horário, neste mesmo canal. Muito bem. Um beijo pra você que nos acompanhou também pela reprise. Às 17 horas, aqui na sua TVC HD. Um abraço para você que está sintonizado na cultura. Continue na cultura, se trabalhar com a programação normal. Você da TVC, continua aqui com a gente, tá bom? Beijo, olha, até amanhã. Beijo, tchau. Tchau.